Pouco depois das 10 horas da noite, o grave acidente foi registrado na rodovia que liga os municípios de Iguaraçu a Santa Fé. No local foi apurado que o Fiat Uno seguia no sentido a Santa Fé, momento que o motorista perdeu o controle, bateu em um barranco e capotou. Com o acidente, o condutor do carro, Elber Henrique Silva, 23 anos, não resistiu ao ser arremessado no porta-malas do veículo e entrou em óbito. A família esteve presente no local e lamenta o ocorrido. É filho meu. É. E o senhor ficou sabendo como é que foi que aconteceu aqui o acidente em Santa Fé, amigo? O patrão dele ficou sabendo, foi lá em casa trazer eu até o local do acidente. O senhor mora onde? Eu moro em Minas de Melo. Ele passou durante o dia com o senhor lá na casa do senhor ou não? Não. Ele ligou pra minha mulher... Que aí ele ia passar em casa tarde. E eu tava em Astorga. Aí eu cheguei e fiquei esperando ele. E ele não passou na casa do senhor? Não. Agora que eu fiquei sabendo da notícia que ele ia passar em casa, ele não passou. José Lopes, 28 anos, passageiro do carro, foi socorrido por populares ao hospital de Santa Fé. Os levantamentos ficaram a cargo da Polícia Rodoviária Estadual, presente na ocorrência. Exatamente, chegamos no local aqui, já foi constatado o óbito no local do condutor do veículo e o passageiro foi encaminhado com vida para o Hospital Municipal de Santa Fé. O corpo da vítima de 23 anos foi retirado do local por agentes do IML e levado ao Instituto Médico Legal em Maringá. Independente da resposta sobre as causas do acidente, a vida da vítima não retornará. A família enlutada, as nossas mais sinceras condolências.